brote da planta viés, o sólido plano do antissemente descasca a fé. Qual arte não para de pé? A sorte que bate na porta não mente ao que dizem, né? A gente acredita de ré que a bola que gira nos leva pro início de novo, de novo, de novo e de novo. Eu quero um pouco de casa, um pouco de asas de quem sabe voltar. Encontro na terra um abraço raiz que me leva até lá. Eu quero um pouco de casa, um pouco de asas de quem sabe voltar. Encontro na terra um abraço raiz que me leva até lá. Até lá. Bom, hoje a gente veio falar do tema Roots, que a gente gostou de traduzir para um termo que nós temos colocado nas nossas vidas, que se chama ancestralismo. E a gente vai explicar para vocês o que é isso, tá bom? E como que isso surgiu. Vamos falar um pouquinho sobre nós? Bom, eu sou o Walter. Primeiro, a gente está aqui como Preta Terra, né? Nós vamos falar um pouquinho disso, mas a Paula e eu somos a Preta Terra, nós fundamos a Preta Terra, já são 3 anos trabalhando com essa iniciativa. E vou falar um pouquinho de mim, a Paula vai falar um pouquinho dela. Eu sou o Walter, eu sou engenheiro florestal, tenho mestrado em sistemas agroflorestais e são mais de 15 anos trabalhando com agrofloresta. No Brasil, na Amazônia principalmente, mas em todos os nossos biomas, no mundo todo, trabalhei bastante tempo no Sudoeste Asiático, na África, e sempre com populações locais, com conhecimento local, entendendo qual era a tradução do que as pessoas acreditam, vivem no seu dia a dia e como a gente pode transformar isso em conhecimento que seja replicável. E é dessa forma um pouco que eu fiz da agrofloresta parte da minha vida, a parte principal hoje, e que nos levou a criar a Preta Terra. Eu sou a Paula, eu também sou engenheira florestal, mas antes de ser engenheira florestal, eu sou bióloga. Então, eu trabalhei um tempo com recuperação, restauração de áreas degradadas, monitoramento de fauna e flora, mas o meu foco no trabalho tornou-se agrofloresta, que a gente vai explicar um pouquinho melhor para vocês o que é isso. É um sistema de produção, não é simplesmente plantar floresta, não é simplesmente fazer a floresta voltar a existir na paisagem. É produzir por meio da floresta. E, bom, eu tenho experiência em várias regiões do Brasil e do mundo, mas principalmente com pequenas comunidades, com comunidades tradicionais, pequenos agricultores, mas também trabalhamos já em fazendas em larga escala. A gente começou a traduzir esse conhecimento da agrofloresta em pequena escala para uma lógica de larga escala. E essa é a parte técnica do nosso trabalho, que a gente pode conversar um pouquinho mais sobre isso depois. E o que é, então, agrofloresta? Vamos dar uma sintetizada nisso. Essa poderia ser uma palestra por si só. Essa foi uma decisão não trazer aqui, mais uma vez, a palestra técnica da agrofloresta. Então, falar um pouco mais de nós e trazer o sistema para roots, raízes e ancestralismo, como a gente colocou. Mas de uma forma bastante concisa, talvez até filosófica, a agrofloresta é uma forma de hackear a lógica da floresta. Nos integrarmos como seres humanos, hackear de uma forma bastante benigna, bastante boa, com uma energia bastante positiva na etimologia da palavra. Mas é entender essa lógica da floresta, a sucessão, a estratificação, todos os princípios ecológicos que regem a sinergia das espécies presentes na floresta, no tempo e no espaço, entender esse processo, trazer ele para o sistema produtivo e nos integrarmos como seres humanos
dentro desse sistema. Então, a gente pode falar um pouquinho mais tecnicamente, mas eu acho que vale a pena seguir. É, quando a gente fala da floresta, o Walter falou que a gente hackeia a lógica da floresta. Então, a gente entende como a floresta funciona e aplica isso num sistema produtivo. A floresta, quando a gente observa, principalmente a floresta tropical, ela é biodiversa, ou seja, ela tem uma diversidade imensa de espécies que é até incalculável. E os nossos sistemas produtivos hoje, quando a gente vê, eles são, na verdade, monoculturas, ou seja, tem uma espécie só. Então, o principal conceito que a gente traz para a agrofloresta é a biodiversidade. É, muitas espécies plantadas na mesma unidade de manejo. Então, a gente não trabalha com aquela imensidão de milho ou imensidão de soja, mas sim a gente tenta colocar uma lógica da floresta, é claro que de uma maneira sistematizada, mas trazendo a biodiversidade, trazendo muitas espécies, espécies produtivas e não produtivas também, que têm uma função específica no sistema, mas para diversificar a paisagem. Então, quando a gente diversifica, a gente traz o que a gente chama de resiliência. Tanto a resiliência ecológica, que é a resiliência da floresta, a floresta é resiliente. Você não vê uma árvore doente, uma árvore ou a floresta sendo atacada por pragas e doenças. A floresta tem uma resiliência porque ela está em equilíbrio, né? Ela tem equilíbrio ecológico. E é essa lógica da resiliência que a gente traz, a resiliência ecológica, mas também a resiliência econômica para o agricultor. Então, quando a gente tem um determinado recurso financeiro, a gente não vai investir todo esse recurso em uma só maneira, só em imóvel ou só em um negócio. Isso não é uma maneira inteligente de investir o seu recurso. Então, a gente, tendo essa biodiversidade de produtos, o agricultor também tem uma biodiversidade, tem uma diversidade de fontes de renda. Então, ele não depende só do preço de mercado ou de um mercado específico ou do atravessador que vai comprar o produto dele. Ele é muito mais resiliente. Se ele tem uma praga específica numa cultura, ele tem uma outra. Então, é muito mais resiliente. E é importante citar também que essa complexificação, não complicação, complexificação, ou seja, deixar mais complexo, mais similar ao que aconteceria na natureza de fato, também traz uma diversidade no espaço, que traz uma resiliência como espécie, uma resiliência alimentar. Se a gente pensar em momentos onde nós sofremos crises, como a greve dos caminhoneiros, que todo mundo viveu isso, você percebe como a gente está longe dos centros produtores de comida. Então, valorizar as espécies perenes, valorizar o que é produzido pelas árvores e não de ciclo curto, e trazer isso de forma distribuída para todas as partes, promove uma resiliência, uma soberania alimentar muito maior. Então, eu acho que a agrofloresta traz uma grande solução e uma grande mudança de paradigma no nosso sistema produtivo. E sem contar que quando a gente fala espécies perenes, que basicamente são as árvores, a presença de árvores no sistema produtivo traz uma quantidade de serviços ambientais incalculável também. Toda a questão da proteção do solo, captação de carbono do ar, regulação do microclima e da chuva. Então, assim, a ideia é colocar árvores na paisagem. Como a maior parte da nossa paisagem é uma paisagem agrícola, então a gente tem que colocar árvores nos sistemas agrícolas, né? Bom, vamos passar rapidinho pelos paradoxos, é só para a gente pensar um pouco no que a gente faz, o que é impacto real, a gente vai falar um pouco mais sobre impacto, o que a gente busca, mas a agricultura como um todo hoje ela é paradoxal. Os maiores centros de pobreza do mundo estão nas áreas com maior produção de alimento. Normalmente, o maior déficit nutricional são das pessoas que trabalham no campo, que produzem comida. Então, existe uma série de paradoxos energéticos e produtivos que a gente vive hoje. Então, a coisa não está certa. Existe uma falha na inteligência do sistema e a gente precisa focar nisso. Quer falar um pouquinho? E se a gente sabe que a agrofloresta, né, que essa lógica de se produzir com a agrofloresta é a melhor maneira possível, no formato de sistema que a gente tem hoje, isso fica um pouco difícil de ser adotado em uma larga escala. Um dos paradoxos que a gente tem são esses formatos de agricultura discrepantes. De um lado, a gente tem uma agricultura super industrial, super tecnificada, com a tecnologia super de ponta, caríssima, com máquinas enormes, movida, orientada por satélite. E, por outro lado, a gente tem uma agricultura familiar, de pequena escala, geralmente descapitalizada, super artesanal, rudimentar e manual. E nós,
enquanto, enfim, futuristas ou pessoas que buscam transformar a nossa realidade, qual dos dois modelos de agricultura nos extremos que existem hoje que nós queremos fomentar? Né? E em qual dos dois que a agrofloresta se encaixa também? Né? Ou nos dois, né? Ou como a gente muda todo o sistema. É, só um paradoxo muito interessante é pensar que, durante toda a história da humanidade, as pessoas que tinham acesso a bens, que tinham acesso a bens, eram as pessoas que tinham maior acesso ao alimento. Então, era natural ver pessoas com mais peso do lado que tinha mais recursos e pessoas mais magras do outro lado. Essa é a primeira vez na história da humanidade que as pessoas com menor poder aquisitivo sofrem mais de obesidade do que as pessoas com maior poder aquisitivo. Então, é muito provável que elas não estão comendo comida de verdade, que houve uma inversão, que os super e ultra processados tomaram lugar do que a comida de verdade. Isso é um pouco chocante, mas a gente vê isso no dia a dia. E outro conceito que faz parte desse paradoxo dos sistemas produtivos que a gente vive hoje é o afunilamento alimentar. É, quando nós éramos caçadores-coletores, né, quando o ser humano era caçador-coletor, a gente tinha acesso a uma diversidade absurda de alimentos, que era o que tinha na floresta. Né? Quando a gente inventa a agricultura, e principalmente quando a gente inventa a monocultura, a nossa alimentação, que se baseava em 200, 300 espécies, hoje 60% dela se baseia em 4 espécies. Né? 60% da nossa agricultura se baseia em arroz, milho, trigo e soja. E é isso o que a gente come. E são todas culturas de ciclo curto. O que significa isso? Não são árvores, né, pessoal? São herbáceas, são plantas herbáceas. Significa que quando você planta, dali 6 meses, 1 ano no máximo, você já colhe e aí você tem que plantar de novo. Quando você planta de novo, você revolve o solo de novo. Você tem todo o trabalho de adubação e de cuidar do solo, e passa a máquina e tal. E isso, pessoal, quando a gente fala de produzir alimentos de ciclo curto, focar toda a nossa alimentação em alimentos de ciclo curto, é isso que a agricultura em monocultivo está baseada. E falando um pouco do que o paradoxo traz na nossa vida, qual a nossa responsabilidade dentro desses paradoxos dos sistemas produtivos. Eu acho que a gente está muito imerso no que a gente chama de analfabetismo ecológico. Ou monocultura de mentes, como a gente costuma chamar. O maior problema da monocultura é pensar, todo mundo pensar igual, é a falta de diversidade e a gente acreditar que quando está fazendo certo, a gente não saber de fato o que é o certo, qual deveria ser a atitude correta e lógica para a gente poder mudar o paradigma, para a gente poder mudar esse sistema produtivo. Uma das lógicas que a gente gosta de falar, que as pessoas estão tão imersas nesse analfabetismo ecológico, é nos separar completamente da natureza. E é essa dicotomia que se constrói dentro do que é o preservacionismo, a visão preservacionista e o que seria uma visão conservacionista. Alguém sabe a diferença entre preservação e conservação? Porque, sim, é muito simples, na verdade, é uma diferença conceitual, mas faz toda a diferença. Preservação é você cercar e não tocar. Você não faz parte daquilo. Então, a gente tem unidades de conservação, de proteção integral, que são essas áreas que são intocadas, mas nós, humanos, não fazemos parte disso. Não podemos entrar, não podemos manejar, não podemos colher sementes e frutos, não podemos nem colher uma árvore sequer. Já a conservação significa saber usar, ter aquele recurso, ter aquela área, mas nós fazemos parte daquilo. Manejamos, colhemos, produzimos, mas mantemos aquilo bem conservado. Então, essa é a diferença conceitual. E a gente está aqui, a gente acredita que a agrofloresta trabalha a conservação, a integração do ser humano com a natureza, com sistemas produtivos. Ou seja, a gente não olha a natureza de uma forma externa, a gente é parte dela. E aí, a gente, dentro desse analfabetismo ecológico, a gente precisa repensar muita coisa na nossa vida. A gente precisa, de fato, se empoderar de quais são os conceitos envolvidos nos sistemas produtivos que a gente consome, que nós, enquanto consumidores, fazemos parte, e se, de fato, a gente está fomentando o que a gente acredita. Né? Porque hoje a gente é muito vítima do greenwashing, por exemplo, de empresas que usam isso só como uma fachada e, no final das contas, acabam não mudando a essência do seu negócio, né? Porque o que a gente quer é que mude a essência do negócio. Né? E, enfim, a questão de uma logística insana, né?
que tem produtos, por exemplo, que, por mais que sejam orgânicos, por exemplo, às vezes a gente tem produtos orgânicos, mas que vêm da Rússia, entendeu? Que vêm da Argentina. Será que isso faz sentido? Produtos in natura que vêm de tão longe? A questão é buscar a lógica. Não adianta a gente comprar um canudo de metal que vem numa embalagem plástica e depois usar detergente, lavar ele todos os dias e poluir litros e litros de água, se você podia simplesmente passar a usar um copo ou uma caneca. É muito mais simples, muitas vezes. Não significa que sendo orgânico deixou de ser monocultura. Não significa que se é orgânico do outro lado do mundo e vem de navio e caminhão refrigerado e embala em isopor e plástico e fica na prateleira e depois você compra e joga parte disso ainda fora na hora de descascar, que é sustentável, que é regenerativo. Então, a gente tem que pensar um pouco mais, porque nossas ações têm um impacto enorme. A gente só precisa pensar sobre elas. E quais são esses impactos, né? Eu acho que a gente pensa muito em momentos que o ser humano não vai estar mais tão hegemônico no planeta Terra, né? A gente se considera um pouco futurista, mas a gente não é, digamos assim, tão otimista quanto a maioria dos futuristas são, né? A gente coloca aqui um pouco, tem o Gauss and Zombies, né? Falando um pouco da curva de Gauss, de uma curva normal. Todo organismo vivo obedece essa curva, todo organismo vivo. Então, quando a gente pensa que nós estamos acabando com a natureza, ou que o ser humano representa uma real ameaça para a natureza, não é bem verdade, na verdade. Infelizmente, alguns animais, alguns grandes animais, como elefantes, baleias, ou até pandas e coalas, provavelmente vão perecer por causa das nossas decisões errôneas, mas não a natureza como um todo. As florestas, os fungos, a microfauna, isso vai retomar o planeta. Quem está correndo risco aqui somos nós. Quem está correndo risco com esse monte de atitudes erradas somos nós. Então, até que ponto a gente está tomando atitudes que a gente considera progresso, desenvolvimento, e, na verdade, nós estamos colocando completamente em uma posição de presa. E aí, essa curva de Gauss só mostra que a gente está nesse boom populacional, a gente está crescendo, a gente está nessa subida, né? Só que a hora que a subida chega no seu ápice, logo ela desce. Porque acabam os recursos, acaba o espaço, né? A competição intraespecífica cresce, e isso é o que acontece na natureza. E a gente tende, muitos futuristas, de forma otimista, e ainda bem que são otimistas, mas tendem a acreditar que a tecnologia nos salva, que sempre tem uma solução. Mas a maioria das tecnologias que nós temos hoje, a maioria mesmo, eólica, solar, elas são dependentes do petróleo. Elas duram super pouco os painéis, e para reconstruir, ou para extrair mais lítio, ou para extrair N outros recursos naturais, todo o maquinário, todo o sistema é dependente direto do petróleo. Então, não existe uma reposição que está desassociada do petróleo. Então, a gente ainda não tem soluções suficientes para manter a mesma forma de vida que nós mantemos agora, com o mesmo nível de conforto, de disponibilidade, de logística. Se a gente não mudar a estrutura como um todo, não existem soluções, não. E é isso que o Walter falou, é uma mudança estrutural. Não dá para a gente mudar uma coisa ali ou aqui. Não, tem que ser uma mudança muito séria. E aí, o que é essa mudança? Qual que é o impacto real que nós acreditamos, né, que nós defendemos e que eu entendo que a maioria das pessoas está buscando, né? A gente quer um impacto on the ground, que a gente fala, um impacto no chão, o impacto na vida das pessoas. Então, impactar as comunidades, impactar os agricultores, os produtos que a gente tem disponíveis para a gente comprar. O que a gente busca hoje, não só nós, não a Paula, eu, a Preta Terra, mas cada um de vocês, eu acredito, e até grandes empresas. Não é mais doar dinheiro para ver um projeto se transformando em relatórios infinitos ou em dados qualitativos, mas sim impacto real, impacto no chão. Impacto na paisagem, impacto estrutural. Não adianta se não mudar o core business. É isso, em partes a gente tem visto o poder que os outgrowers têm. Se a gente começar a buscar dos agricultores, conhecer, empoderar o consumidor, trazer transparência para aquele que produz e mostrar que dá para comprar direto, com menos selos e mais inteligência, é muito parecido com o que a Farfarm está fazendo, é muito parecido com o que o Beto trouxe aqui para nós hoje. São grandes indústrias têxteis, da indústria do tecido, buscando uma forma diferente de fazer algodão. É nisso que a gente está trabalhando, impacto na paisagem. A gente trabalhou em outros projetos também com essa mesma lógica. Existe um comprador de um produto que ele compra de vários agricultores familiares, e esse comprador traz uma solução de um modelo de um sistema biodiverso que mude a maneira como esses agricultores estão produzindo.
Então, na verdade, a gente tem os outgrowers, os produtores que vendem os seus produtos, e também os consumidores que vão se empoderar, que vão se aproximar. Eles não vão confiar simplesmente num selo, num selo se é orgânico, se é FSC, nada contra os selos, mas a questão é, será que os selos de fato empoderam os consumidores? Será que os consumidores eles entendem qual que é a lógica? Por que, que o produto é chamado orgânico? Ele não usa nenhum insumo? Ou será que usa, mas alguns são permitidos? Eu acho que o que a gente tem que resgatar é o empoderamento do consumidor. E será que a gente precisa de mais selos? Será que em plena era de internet, né, porque a gente está falando de ancestralismo, mas a gente vive no mundo do futuro, no presente, né? Será que com tanta transparência a gente realmente precisa depender de mais burocracia e mais distanciamento e criação de nicho de mercado e prêmio de preço? Será que a gente não pode ir direto na fonte, entender como as coisas são produzidas, conhecer o nosso alimento? Exatamente. E aí isso nos traz ao foco da nossa palestra, que a gente chegou com 20 minutos de palestra, mas enfim, que é o que é o ancestralismo. Por que, que a gente traz esse termo? Porque a gente acha que é dessa maneira que a gente é capaz de resolver a maior parte desses problemas que a gente está enfrentando hoje. A gente não está aqui buscando resgatar só a mística, a gente está buscando resgatar sabedoria, tecnologias, tecnologias perdidas, sabe? Tiwanaku, os maias, terraços, sistemas de cultivo, espécies que se perderam. É essa lógica, é essa sabedoria que a gente busca resgatar. São soluções, são conhecimentos do passado para soluções do presente. E a gente chama um ancestralismo, é uma maneira de enxergar o futuro, na verdade. Né? A gente não fica só olhando no passado, a gente observa os desafios que a gente tem no futuro. Né? Todos esses desafios que a gente tem à nossa frente, mas a gente se baseia, a gente se inspira em conhecimentos ancestrais para propor soluções. E, claro, sempre baseado em tecnologia. Né? Eu acho que aqui cabe uma explicação rápida de como a gente olha isso. A gente chamou esse slide de verdade visceral. Essa é uma foto, eu tirei essa foto há muitos anos atrás em Maasai Mara. Esse povo é o povo Maasai. Eles são um dos povos que se mantém caçadores-coletores. Na verdade, eles são pastores, nômades, né? E eles se alimentam de sangue e leite. Eles se alimentam puramente de proteína. É uma dieta incrível, eles têm um índice baixíssimo de câncer e eles vivem de uma forma muito sustentável no ambiente. Eles fazem pequenos cortes no gado deles, tiram sangue, tampam essas feridas com estrume e ervas medicinais que eles conhecem, pegam esse sangue, ordenham, misturam com leite e se nutrem disso. A resiliência deles é incrível. Provando isso, tomando isso, tem um sabor bastante peculiar, bastante estranho. Mas eu trago uma história muito interessante do Laos, vivendo no Laos, trabalhei algum tempo no Laos, por um ano, na verdade, e era muito, muito peculiar como as mesas servidas, com muitas crianças, tal, tinha batata frita, tinha insetos, tinha carne. O inseto sempre terminava antes. É legal falar, é legal lembrar que o paladar, ele é totalmente cultural. Nosso paladar é estabelecido. Ora pela cultura, ora pela nossa flora intestinal. Então, aqui a gente queria puxar um paralelo. E também é uma coisa que nós descobrimos recentemente, é uma maneira de se alimentar um pouco mais semelhante aos nossos ancestrais do paleolítico, porque, na verdade, hoje a nossa alimentação é totalmente baseada em grãos, que surgiram só há 10 mil anos com a agricultura. Antes da agricultura, não existia trigo. Imagina, trigo é uma herbácea, é um matinho. Né? Imagine quanto tempo que demorava para você colher uma mãozada de trigo, né? Andando por aí, se fosse uma coleta. Por isso que a gente inventou a agricultura. E antes da agricultura, a gente se alimentava de produtos perenes, né? De frutas, de legumes, de verduras e de carne. Né? Mas eu acho legal colocar aqui como o trigo, quem é a espécie que dominou o planeta? A gente costuma acreditar que nós, seres humanos, somos a espécie mais bem-sucedida, né? Não a mais inteligente, eu acho que todo mundo tem essa concepção, mas talvez a mais bem-sucedida porque nós conquistamos todos os ambientes, todos os continentes. Mas, na verdade, nós levamos os grãos conosco. E se nós pensarmos em evolução, em ser bem-sucedido como espécie, em número de indivíduos, quem, na verdade, conquistou quem ou colonizou, né, ou domesticou quem, foram os grãos que nos domesticaram. Nós trabalhamos em função de levar grãos para todas as partes. Nós viramos sedentários, deixamos de ser nômades para ser sedentários, para cuidar das nossas lavouras de grãos. Para que os grãos pudessem prosperar
E ainda por cima, nós melhoramos os grãos, seguimos fazendo melhorias, seguimos fazendo... Acelerando a evolução dos grãos. Acelerando a evolução, tornando eles viáveis em todos os continentes. E daí, com isso, o que acontece? A gente come mais grãos. Quando a gente come mais grãos, a nossa flora bacteriana se alimenta de grãos e não fica mais biodiversa. Ela fica composta de uma flora intrinsecamente de grãos. E o que, que isso faz? Com que a gente necessite de mais grãos e que a gente peça por mais grãos. Então, isso está presente nas nossas decisões, nas nossas tomadas de decisão e como a gente inventa alimentos, constrói a nossa sociedade, constrói nosso sistema agrícola. E aí a gente precisa, dentro dessa lógica do ancestralismo, buscar o nosso pertencimento, as nossas raízes, né? De onde nós viemos, qual é a nossa essência. A gente gosta de falar que a nossa inspiração para o nosso nome Preta Terra é o que é a terra preta de índio. Não sei se vocês conhecem o que é terra preta de índio. É um tipo de solo, é uma classificação de solo, mas é um solo antropogênico, ou seja, ele é resultado da ação humana, ele é criado pelo ser humano. E esse solo ocorre em manchas por toda a Amazônia e ele é resultado do manejo da floresta feito por populações ancestrais de mais de 4 mil anos. Então, existiam populações muito numerosas nessa época, 4, 5 mil anos, que manejavam a floresta, que faziam com que a floresta se tornasse, na verdade, uma floresta comestível. A gente acha que a floresta amazônica é intocada, mas, na verdade, ela é um jardim comestível. Ela foi plantada, ela foi semeada. Os castanhais que a gente tem na floresta amazônica, eles não ocorrem lá por acaso ou pela disseminação só das cotias que enterram as castanhas. Elas foram plantadas por populações. Então, o ser humano, sim, é capaz de viver em comunhão com a floresta. Na verdade, nós somos da floresta. Nós já vivemos assim. Nós somos grandes primatas de distúrbio, como os bonobos, como os chimpanzés, como os orangotangos. E é isso que nós fazemos. Distúrbio de clareiras, mantendo a floresta em pé e desenvolvendo a floresta mais ainda. É só nesse último período da nossa existência que a gente está perdendo um pouco a mão, que a gente fez um pouquinho errado. Mas não são só os castanhais e as saizais, as matas de araucária, as florestas de araucária no sul também foram dispersas por populações humanas. Não existe a evolução da floresta sem a presença humana desde que nós existimos no planeta como seres humanos há 250, 300 mil anos. Que era exatamente o contrário. Hoje a gente tem uma matriz agrícola, uma matriz herbácea, com algumas manchas de floresta. Mas no passado nós tínhamos uma matriz de floresta, a paisagem era florestal e nós manejávamos, abríamos algumas clareiras, derrubávamos algumas árvores, reiniciávamos a sucessão natural, acelerávamos esse processo para escolher e plantando espécies alimentícias ali, especialmente árvores. Porque a expressão máxima de um ambiente é uma floresta. Toda a nossa paisagem está desesperadamente tentando voltar a ser uma floresta. A gente, de forma muito paradoxal, mantém ela herbácea, forçadamente pela agricultura que nós temos hoje. Uhum. E aí é isso. Eu acho que a gente entende que, primeiro, somos espécies intrinsecamente florestais. Então, o nosso sistema produtivo tem que ser baseado na floresta. Isso é a primeira coisa. Para a gente manter a nossa resiliência, a gente precisa resgatar sementes e resgatar sistemas produtivos baseados na floresta. E a gente tem que voltar, a gente tem que pensar em uma forma de viver que tenha mais coerência. A gente tem que pensar na vida em clãs. Esse clã e bolos, né, faz uma alusão ao Bolo Bolo, que é um livro da década de 80, que fala da vida em comunidades, com menos gasto de energia, de aproveitar o inverno, aproveitar o verão, não tentar inverter todos os processos, comer localmente, produzir localmente, viver em comunidades, com afinidades, ter moedas locais. Então, existe toda uma mudança de lógica se a gente quiser essa mudança estrutural. E a gente busca, através da ancestralidade, trazer essa resiliência. E essa resiliência, se a gente esperar pelo colapso, se a gente esperar pelo pior e buscar na ancestralidade soluções para isso, muito provavelmente, ao longo do caminho, a gente vai inverter esse colapso e conseguir superar ele. Essa é a lógica mais interessante. Se a gente quer soluções para o colapso através da ancestralidade, na verdade, resgatando a ancestralidade, que a gente vai evitar o colapso. Ou seja, na verdade, é um pequeno passo para trás para a gente poder mover para diante. Para a gente seguir adiante enquanto espécie. Tá bom, gente? É isso. Obrigado. Muito obrigada.